Galerinha do canal Dab Vlog, como prometido, Matheus Nery na área, dispensa até comentários, dispensa títulos, né, que ele foi um dos caras que começou aqui como Messi, que saiu ganhando tudo esse ano. Eu estava aguardando ansioso para essa entrevista com ele, ele vai poder falar um pouquinho dos títulos dele e como foi a experiência dele nos Estados Unidos. Bom, primeiro, Matheus, obrigado pela oportunidade de estar aqui com você, né, na Academia do Formigão, na Planet Boost, que por sinal é parceiro nosso há anos. E a primeira coisa, eu queria que você falasse um pouquinho sobre seus títulos, cara. Como é que você chegou ao Pro? Isso tem quanto tempo? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre a sua carreira. Primeiramente, bom dia. É uma satisfação enorme estar aqui com o Davi. É um amigo há bastante tempo. E estou muito feliz, muito obrigado pela oportunidade. Então, meu nome é Matheus Nery, para quem não conhece, sou atleta físico profissional. E eu comecei aqui em Minas em 2014, disputei campeonato mineiro. Na minha primeira competição eu já me sagrei campeão. E dei prosseguimento, fui para o brasileiro, fiquei em quarto lugar. Disputei Expo Nutrition. E no ano seguinte, no ano de 2015, é que veio a, né, tipo assim, o meu grande ano dentro do esporte, né? Minha carreira foi tudo muito meteórico, foi muito rápido. E aí em 2015 eu fui campeão mineiro, overall, fui pro brasileiro, fui campeão brasileiro overall. E conquistei a vaga pro Mundial, onde eu fui disputar na Hungria, né, junto com a delegação brasileira. E me sagrei campeão mundial overall também e ganhei, conquistei o tão sonhado Procard. Foi tudo muito rápido, foi no espaço de um ano eu me tornei profissional. Eu não tinha estrutura, né, financeira, psicológica, para ser um atleta profissional, né, meio que eu caí de paraquedas nesse esporte, mas a gente foi aprendendo, né, com as porradas, com os erros. E acho que foi importante passar por tudo isso, né, amadureci. Eu disse que não tinha estrutura, tanto que no profissional eu não consegui vingar no profissional. Eu tive um rendimento, assim, muita gente esperava muito de mim, que eu ia se lanchar, até pela ascensão que eu tive tão rápida dentro do esporte, no amador. E no profissional eu não consegui ter a mesma, né, o mesmo mérito. Mas que profissional é outra pegada,
Eu tive a oportunidade de morar nos Estados Unidos nos últimos 3 anos e foi uma experiência incrível, né, como pessoa. Como atleta eu não consegui dar prosseguimento, porque lá nos Estados Unidos não é isso que todo mundo pensa, né? Tipo assim, ah, vou para os Estados Unidos, lá é muito mais fácil competir e ser atleta e tal. As coisas são mais acessíveis, realmente. Porém, lá você tem que trabalhar, né, cara? Tem que trabalhar muito. E eu tive diversos problemas. Eu não gosto de justificar, né? Muita maioria dos problemas estavam aqui. E eu reconheço isso. Eu não gosto de colocar a culpa em ninguém, em nada, né? Tipo, eu poderia ter feito, mas, enfim, não consegui dar prosseguimento à minha carreira de atleta lá. Cheguei lá competindo. Disputei 2 vezes lá, 2 campeonatos no profissional. Na minha estreia eu saí muito bem, fui muito bem. Fiquei em 6º lugar, fiquei no primeiro confronto, um campeonato de um nível bom, entendeu? Valia vaga para o Olímpia, era qualify. Mas aí no segundo, que eu já fui com a intenção de morar lá, eu não consegui, meio que eu tava... Né? Eu estava preparando, mas eu estava muito preocupado como seria minha vida lá. Eu era casado na época, né? Tinha essa questão também. Mas, enfim, não gosto de dar desculpa. Poderia ter feito as coisas melhores. Mas foi um tempo difícil, onde eu amadureci muito. E agora parei de competir, parei de treinar. Fiquei 1 ano sem treinar, 1 ano sem fazer dieta. É. Mas agora voltando para casa, eu estava desanimado, mas pessoas, amigos, pessoas que acreditam em mim de verdade, sabe? Me fizeram enxergar que isso é o que eu sou, sacou? Tipo, eu vivo isso, sempre vou viver, sempre vou estar fazendo dieta, sempre vou estar treinando. Então por que não competir de novo? Sabe? Eu sei, e também eu quero provar pra mim, tipo assim, eu poderia mais, sabe? Então eu tô muito motivado com essa volta. Procurei o Caverna, que foi o cara, né, que me deu todo o suporte, todo o apoio em 2015. Né, com ele eu cheguei a ser campeão mundial, né, foi uma parceria de sucesso. Então, sem falar que é uma pessoa extraordinária e pelo momento que eu estou vivendo. Assim, esse retorno para casa, para minha cidade, não tinha pessoa melhor para eu procurar além do Caverna, saca? Então eu estou muito motivado, estou empolgado com essa parceria, né? Tem um formigão também da Planet, que é meu amigo pessoal e que me dá todo o suporte, assim, abre as portas da academia para mim a qualquer momento. Então assim, estou muito motivado, Davi. Já tenho data para reestreia, né? Tô encarando assim como um começo. E tô feliz. Tô em paz com esse momento. Matheus, deixa eu te perguntar uma coisa que até eu tinha curiosidade. Você pegou o seu Pro pela IFBB Elite Pro. Foi isso? Você pegou o seu Pro Card pela Elite Pro. Quando você subiu nos Estados Unidos... Lá, eu não tenho certeza, eu sei que o campeonato que você foi, ela era pela Pro League. Como é que fica essa transição? Se você voltar, você vai competir na Pro League ou na Elite Pro? Então, na verdade, eu não peguei pela Elite Pro, eu peguei o meu Pro Card pela IFBB. Não tinha essa, não existia Elite Pro. E a IFBB tinha a chancela da Pro League. Não sei, ou a Pro League cancela da IFBB, e eram juntas. Então, quando você conquistava o pessoal, né, do resto do mundo, tirando os Estados Unidos, que tem a NPC, quando você ganhava algum campeonato overall da IFBB, você tinha o direito ao Pro Card, que você ia disputar na Pro League, né? Então foi assim, depois do Mundial, eu fui overall do Mundial, aconteceu o Procard pela IFBB, que automaticamente era o Procard da Pro League. Hoje,
competir na Pro League, né? Inclusive eu tenho meu Procard, né? Esse ano, no começo do ano, eu cheguei a pagar a anuidade, então eu tenho o Procard de 2019, mas não competi. Porém, com esse retorno meu ao Brasil, né? Por questões também. Assim, eu não vou voltar para os Estados Unidos agora. Querendo ou não, a Pro League é lá. Tem campeonato no Brasil hoje em dia, mas até por questão de financeiro também, tipo, não estou disposto, sabe? A fazer esse tipo de investimento. Eu vou ficar, eu migrei, né? Vamos dizer assim, para a IFBB Elite Pro. Que eu também tenho direito ao Procard da Elite Pro, sendo que eu fui campeão mundial pela IFBB, entende? Então a Camila Cavana já entrou em contato com o Maurício Arruda e solicitou, e falou, não, ele tem direito sim, porque ele foi campeão pela IFBB, né, campeão mundial pela IFBB, então ele tem direito automaticamente ao Elite Pro. Então eu não vou precisar conquistar um Procard do Elite Pro, saca? Isso é bom. Então ano que vem eu estreio, faço uma estreia no Elite Pro, em Balneário Camboriú, campeonato da Angela Borges, né? É isso. É, eu creio que o Matheus está fazendo um retorno na hora certa, né? Eu acho que Deus tem a hora para tudo. O tempo dele nos Estados Unidos, a experiência que ele teve, na época que ele foi para lá também, eu estava chegando de lá, eu tinha uma experiência muito boa, mas é como ele falou, às vezes a pessoa acha que lá é mil maravilhas e não é, porque quando você vai para lá com intenção de trabalhar, lá não tem sábado e domingo não, você trabalha de segunda a segunda. Matheus, mais uma perguntinha. Você, no momento, você está sem patrocínio, ou não? Eu sei de algumas pessoas que te ajudam, mas mesmo assim eu gostaria de ouvir de você. Eu queria saber a respeito de patrocínio, como é que você está, quem tem te ajudado, quem não tem te ajudado, que você sente que poderia dar uma força, se tem alguém. Queria saber isso. Então, eu estou sem patrocínio, né? E quem tem me ajudado é o Formigão, abrindo as portas da academia dele, e o Caverna, me treinando novamente. Fora isso, eu sou independente. Ô, 3VS, ô Albert, vamos dar um apoio pra ele aqui, tá bom? Esse menino aqui, praticamente eu vi ele ganhando o primeiro campeonato, é um rapaz humilde, é um rapaz que corre atrás. Essas empresas aí, ó, que tá ajudando os atletas, a Dragon, até mesmo a Integral, entendeu? Vamos dar uma força pro Matheus aí, que eu te garanto que vocês não vão se arrepender, não. Tá bom? Queria agradecer a vocês que estão vendo esse canal. Queria agradecer ao Matheus por ter dado essa oportunidade, né? Que eu sei que o tempo dele tá corrido. Queria agradecer ao André Formigão, que é proprietário da academia. E fala aqui, Matheus, mas isso, eu queria saber a respeito de patrocínio seu. Então, como eu disse, eu estou sem patrocínio, né? Estou sozinho, estou correndo atrás, estou trabalhando. Eu acho assim, tudo é merecimento, sabe? Eu fiz por onde aquela época e conquistei o patrocínio por méritos. Eu também não fico, assim, a minha visão hoje é outra em relação a isso. Antes eu chorava muito, tipo, ah, eu não tenho patrocínio, não sei o que e tal. Mas eu acho que esse esporte, assim, de tudo, quem quer, tem que fazer, entendeu? Patrocínio nunca foi um empecilho pra mim, pra deixar de fazer as coisas. Então, assim, hoje a minha cabeça é outra e eu tô muito tranquilo. Claro que o patrocínio é sempre bem-vindo, né? Tipo, uma marca poder investir no atleta, mas eu tenho consciência também que eu tenho que buscar isso, eu tenho que fazer por onde, né? E eu tô fazendo meu trabalho, tô treinando, fazendo dieta, tô me recuperando, né? E à medida que os resultados começarem a vir, eu tenho certeza que vai aparecer mais pessoas querendo ajudar, querendo investir, acreditando no trabalho. Mas é isso. Ok, um abraço a vocês, até a próxima. Um abraço, obrigado, Matheus. Valeu. Então, galerinha, continuando aqui a entrevista com o Matheus Lero, tô com o André Formiga, é um parceiro meu, amigo nosso, já de subiu no palco pela primeira vez, se eu não me engano, em 91. 91. E ele foi um dos únicos que vingou com a academia aqui, né? O resto todo mundo caiu com um lado, outro caiu com o outro, e ele e o Cristiano.
queria que ele contasse um pouquinho da história dele, como é que ele chegou no bodybuilder, como é que ele conseguiu ter essa estrutura, né? Uma ótima estrutura, por sinal. Se você tá aí via Belo Horizonte, venha dar um treino aqui, que é uma ótima academia. André, obrigado pela atenção e por estar recebendo a gente sempre com carinho. Você que é um cara que eu considero muito, não é de hoje. Você sabe que a nossa amizade, ela prevaleceu, né? Muitos que passaram no nosso meio, saiu fora, motreta. É. E aqueles que eram guerreiros mesmo, ficou. Queria que você contasse um pouquinho da sua história. Fala, rapaziada. A minha história primeiro passa por aqui, né? Jonadab, Cristiano Martins, Gleison Souto, Caverna, Bicudo, que eu falo mesmo, que eu tenho um extremo respeito pelo Bicudo. A minha vida no bodybuilding passa por ele e passa por essa rapaziada. A gente tem história, certo? A história minha é pequena, eu vou resumir. Né? No bodybuilding eu comecei a treinar na academia do Bicudo, já tinha o Jonadab lá treinando, o Gleison, a rapaziada toda, Boca, né? É muita gente, Paulão, é muito amigo que eu fiz no bodybuilding, você entendeu? Mas igual o Dab falou, por que que eu virei empreendedor? Porque eu era um cara muito relapso com o fisiculturismo, eu não fazia dieta, né? Eu gostava de treinar pouco, né? Eu não tenho vergonha de falar isso, mas não é referência. Mas os caras sabem que eu era meio malandro na musculação, né, Dab? Os caras dedicavam demais, e os caras são o que são, tem o nome que tem, mais do que o meu, devido ao empenho dos caras, né? Mas eu comecei aqui no Guarani, eu vim pro Guarani aqui em 90, né? Mudei aqui pro Guarani. Em pequena situação, meio de risco, né? Meio sem dinheiro. Conheci o fisiculturismo, foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida, profissionalmente falando, tá? O pessoal não dá o devido respeito ao fisiculturismo, deveria conhecer. É, primeiro eu vou falar de fisiculturismo, vou falar de mim. Conhecer, quem quer ser bodybuilder? Primeiro ver a rotina de um atleta, né, de bodybuilding, né? Dentro do contexto esportivo, né? Só chegar amanhã. Eu sou atleta, o negócio não funciona assim. Eu abri a academia em 97, fui sair do meu emprego, né? Eu sou desenhista, tenho curso técnico de desenho, né? Fiz o CREF segundo a lei nos obrigou. Abri a academia em 97, fui tocando barco, fui acreditando na profissão, fui acreditando na área, né? Tive que abandonar o bodybuilding e dedicar à academia. A estrutura foi feita, né? Porque os alunos aqui do Guarani, a comunidade me ajudou bastante, acreditou o trabalho, né? E confiou no comigo, né? E a história foi sendo contada pelos alunos da academia, pelos amigos que eu consegui no bodybuilding, certo? E é mais ou menos isso aí. A história é muito grande, são mais de 22 anos, né? Dentro do fisiculturismo, dentro da musculação e fielmente dentro da musculação. Né, eu não quis fazer o que todos fizeram, porque a gente tem que fazer o que todo mundo está fazendo. Ou a gente faz o que é bom para a gente ou faz o que é bom para todo mundo. O que é bom tem que ser bom para a gente e bom para as pessoas que estão do nosso lado. Né, e também ser referência, não ser exemplo, ser referência para que a pessoa tire daqui coisas melhores para a vida dela, certo? Mais ou menos isso aí. A história é um pouco pesada. Bom, queria agradecer a André por sempre estar abrindo as portas para a gente. Então, você que curte aí, dê o seu like, compartilha o nosso canal aí que você vai dar uma força pra gente, tá bom? Muito obrigado, André. Nada, muito obrigado. De nada, obrigado. Obrigado, galera. Aí tá em nossa pequena história. A história é muito grande pra contar só aqui. Mas quando você vira Belo Horizonte, minha academia é no bairro Guarani, né? Até a gente serviu de apoio da federação do Bicudo esse ano pra fazer a pesagem da rapaziada. Vem aqui conhecer. A gente tá há mais de 22 anos na região, uma das academias mais antigas de musculação de Belo Horizonte. Valeu? Obrigadão. André, só uma pergunta. Qual que é o seu Instagram para quem quiser te seguir lá? BH Plant Muscle. E tem o André também, formigão lá, certinho? Ok. Obrigado, André. Obrigado a todos.